Aviação Cipó hoje está em Poema para mais um programa inédito. Chegar aqui é muito fácil. Saindo de Belo Horizonte, pega a BR-381 sentido Espírito Santo. No trevo de Bom Jesus do Amparo, entre para essa cidade. E depois siga tudo em asfalto até aqui. São cerca de 87 quilômetros de BH até Ipoema. Hoje nós vamos mostrar duas cachoeiras que nunca foram vistas na televisão. Maravilhosas! Mais uma aventura do Cipó. Vamos também a paisagens incríveis e você vai ver ainda um tropeiro das antigas e uma receita deliciosa. Você sabe, falar de Minas com todo o carinho do mundo é com a gente da Aviação Cipó. Eu vou no Cipó das 6:30, só pra ver a beia Beta ou Bia. Eu vou pela via, via São Cipó, levo muita paz e alegria. Nós vamos começar agora mais um programa inédito aqui em Poema, município de Itabira. E quem vai nos guiar aqui por belas paisagens é o Rony Jobs. Beleza, meu irmão? Graças a Deus, ótimo. Ele é fotógrafo, tem um trabalho belíssimo na região. Como é que estão aí suas fotografias e os trabalhos, senhor? Tá bom, né? A gente não tem um cenário tão belo igual esse. O dedo fica nervoso na câmera fotográfica. Então, se Deus quiser, ano que vem estou preparando meu terceiro livro. O primeiro foi Ruralidades, só com fotos preta e branca, que inclusive a Fazenda Cachoeira Alta do seu Onelvino Coelho é uma das coisas retratadas nesse livro. Depois eu fiz o Suor Sagrado, só sobre o Morro Redondo, que também tivemos o prazer de ter você nos acompanhando com a Aviação Cipó, registrando a festa de Santa Cruz, que acontece no primeiro final de semana de maio. Foi muito legal aquela viagem. Eu andei bastante, caminhei, são 13,5 km até o Morro Redondo. Uma viagem fantástica que eu recomendo para todo mundo. Vocês estão revendo aí imagens e tem o terceiro livro. Ano que vem, se Deus quiser, nós estaremos fazendo um livro com esses cenários de Poema e Senhora do Carmo, da zona rural de Itabira, né? Então as cachoeiras, os cânions, grutas, as paisagens, fauna, flora. Tudo tem de legal por aqui. Tudo que tem de bonito aí que eu, graças a Deus, eu tive a oportunidade de registrar e estarei registrando até ano que vem, vai estar nesse livro. Muito legal. E ele chamou a gente aqui para um programa inédito, muito bonito, em locais que vocês nunca viram na TV. Tem cachoeiras maravilhosas, mas antes da gente entrar nesse assunto, essa fazenda aqui é muito importante, né? Com certeza, né? A Fazenda Cachoeira Alta do seu Onelvino Coelho, é um ex-tropeiro que está hoje com 94 anos de idade, né? É uma das fazendas mais completas que nós temos aqui em Poema. Ela tem roda d'água, tem moinho, tem alambique, tem carro de boi. Então, assim, é uma fazenda bem, bem completa, uma fazenda centenária, né? E o senhor Onelvino é uma pessoa muito agradável, ele com a família dele toda, que na Festa Santa Cruz você teve a oportunidade de conhecer, de registrar lá, eles oferecem o café para todos os caminhantes que passam aqui. Isso é muito interessante. E eu queria fazer agora uma homenagem a seu Onelvino. Onelvino. É um nome difícil de guardar, mas é uma pessoa fantástica, ex-tropeiro. Eu quero que vocês vejam mais aí que eu fiz há 13 anos, quando eu comecei o programa Aviação Cipó. Ele arrumou a tropa toda, vocês estão vendo aí, nós chegamos de tardezinha e mostramos como que funcionava na época dos tropeiros. E há 2 anos nós viemos aqui e fizemos a festa de Santa Cruz.
Eu quero reprisar essa matéria em homenagem a ele, que hoje está com a saúde um pouco debilitada, não pôde nos receber, mas que merece todo o nosso carinho. Um ex-tropeiro para vocês, nos recebendo em casa na festa de Santa Cruz, e daqui a pouquinho eu volto com o João Bejar com uma cachoeira muito bonita. E agora chegamos à Fazenda Cachoeira Alta, que está recebendo todos os caminhantes aqui de braços abertos. A dona Marina, a senhora está boa? Estou bem, sim. Tudo ótimo. E o senhor, Onelvino, o senhor está bom? Tô, graças a Deus. O senhor é tropeiro? Muitos anos. E o senhor tem a tropa ainda? A tropa tem uma parte, mas a cangaiama tem reservado. Agora, por que que o senhor abre a casa do senhor para receber as pessoas na festa de Santa Cruz? Olha, eu... ninguém vem nesse mundo só para si. Tem que viver para a sociedade. Aqui é uma sociedade unida que eu tenho na região aqui. Então, não posso desistir disso. Todo mundo que vem aqui em casa são meus amigos. Se vem de fora também, passa a ser amigo. Olha só a fartura, gente. Isso é Minas Gerais. Esse é o nosso interior, a nossa riqueza, a nossa cultura. Só latão, caldeirão de biscoito da melhor qualidade. Obrigado, viu, gente? Café. Senhor Novino, a família toda participa. Graças a Deus. E o senhor fica feliz, emocionado. Eu estou vendo que o senhor até está com o olho cheio d'água de ver tanta gente bacana aqui em casa. Não, a gente fica mesmo. A gente sente uma emoção com essa reunião que tem, todo mundo vê, preocupa a gente sempre como amigo. Que a gente, não adianta você viver nesse mundo se você não tem amigo. Você não tem aonde você dar um apoio e nem apoiar. Então isso importa muito para mim. O senhor tem quantos anos? Eu tenho 92 anos. 92? É. Tá bem demais. Deixa eu falar com o senhor agora, eu quero ser amigo do senhor também. Já vim aqui, né, gente? Obrigado. E sempre que passar aqui, eu venho tomar um cafezinho, combinado? Tá, combinado. Muito obrigado, obrigado, dona Maria. Muito obrigado, senhor Neuvindo. A gente agradece vocês, porque vocês são a história de Minas viva. Vocês são parte da nossa cultura. E o que eu mais gosto de fazer na Aviação Cipó é isso. É vir numa cozinha igual a de vocês, simples, mas com um coração enorme, cheio de amor. Isso obrigado. É que é importante, né? Obrigado, é isso mesmo. E agora, gente, até arrepiado, ó, com a emoção de entrevistar uma pessoa como o senhor Novino, a gente vai abastecer as energias aqui, as baterias, e subir o morro. Na semana passada, aqui no Ouro Minas, o Darcio mostrou pra gente como é possível um cabelo ficar bom com excelentes produtos, como o da linha Men Styling, da Black White. Agora, ele acha que tá faltando alguma coisa ainda, Dar? É, tá faltando uma coisa aí. Eu fiz um cabelo de qualidade com a linha da Black White, mas Toledo, você não tem barba. Você precisaria ter uma barba, certo? Então, acha alguém que tem uma barba e faz o serviço completo. Vamos lá, vamos chamar, bater palma pra Hellwell. Vamos lá. Chega aí, rapaz. Beleza? Pode sentar aí. Então agora você vai mostrar como é possível melhorar muito o visual com um bom corte e com os produtos Men Styling. Isso, é isso aí? Com produto de qualidade da Black White. Vou estar revitalizando aqui o rosto do Hellwell. Vou colocar o rosto dele um pouco com a projeção adequada e com a linha de qualidade. Então certo? Manda ver aí que a gente vai ver no final da reportagem o resultado. Boa sorte. É isso aí. Obrigado. Vocês viram aí que o Hellwell ficou muito mais estiloso depois de usar os produtos Men Styling da Black White. Então, não perca tempo. Exija do profissional que cuida de seu cabelo, da sua barba e do seu corpo os produtos Men Styling da Black White. São 42 produtos para deixar você cada vez mais estiloso e confiante.
Você que é um profissional da área, no seu salão ou na sua barbearia, não perca clientes por não estar com os melhores produtos do mercado. Entre em contato com a Black White e compre os produtos Menstalen para você aumentar a sua clientela e a qualidade do seu serviço. Nós já matamos as saudades do seu Anelvino, velho tropeiro, gente boa demais. E agora eu quero saber do Rony, que me chamou para essa viagem, por que que a gente está aqui de novo. Toledo, é sempre um prazer ter você aqui conosco e a equipe da Aviação Cipó. E tem que sempre mostrar coisas novas, né? Por isso eu convidei vocês para vir aqui para conhecer duas cachoeiras que eu não tenho visto imagens dela na TV, não. Que é a Cachoeira Patrocínio Amaro e a Cachoeira do Meio. A Cachoeira Alta, você já mostrou há 13 anos atrás, né? Que você encarou, era inverno, eu lembro muito bem, você encarou o frio e entrou nas águas geladas da Cachoeira Alta naquela época. Hoje a cachoeira não está naquela exuberância, porque nós estamos no auge da seca, mas ainda tem bastante água e nós vamos para cima dela ainda. Tem uma corredeirazinha lá em cima, nós vamos chegar lá em cima, lá naquele alto lá da Cachoeira Alta, né? Onde tem a Cachoeira do Meio e um pouco para cima tem a Cachoeira Patrocínio Amaro. Essas duas grandes joias, belezas da natureza que nós temos aqui para mostrar para você hoje. E tem outras inúmeras belezas ainda que esperamos contar com vocês aqui novamente. Nós vamos voltar, é claro. Eu já fiquei sabendo que tem o Parque do Limoeiro. Vocês viram aí, a gente passou na portaria dele. Vamos vir aqui só para um programa especial. E realmente a Cachoeira Alta é maravilhosa. Eu fui lá há 13 anos, voltei há 2 anos para a festa de Santa Cruz. Vocês estão vendo demais aí da Cachoeira Alta, que é a referência na região. Ela realmente é muito bonita. Tem uma estrutura, né, Rony, que a família mantém lá dos proprietários, para você ser recebido, estacionamento, um barzinho. É um lugar muito aconchegante de vir. Sim, com certeza. Né, temos a Cachoeira Alta com infraestrutura e a Patrocínio Amaro também com estrutura muito boa, com pousada, restaurante. Então, um lugar para você vir com toda a família e passar momentos muito agradáveis. Vocês vão ficar agora com um pouco mais de imagens desse vale. É muito bonito, parece uma pintura, um quadro. Estradinhas passando no meio da serra, árvores maravilhosas, tudo que a gente ama em Minas Gerais. As montanhas, a nossa cultura do tropeiro, tudo aqui em Poema. E daqui a pouquinho, essas duas novas cachoeiras que o Rony está prometendo e também uma pousada no pé da serra. Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Mas vamos curtir isso aqui um pouquinho, né, Rony? Olha essa beleza aí. As pedras. O espinhaço, né? Essa cordilheira do espinhaço, com essa riqueza que é de montanhas, de serras, né? Coisa de, como você bem disse, né? Uma pintura. E a Cachoeira Alta lá em cima. A Cachoeira Alta lá em cima. E vamos lá pro topo dela. Vamos embora. Uma das dicas de hospedagem da Aviação Cipó de hoje é o Hotel Fazenda Igarapés. A pouco mais de 40 quilômetros de Belo Horizonte, em menos de 30 minutos você chega aqui, nessa verdadeira fazenda pertinho da capital. Você aqui tem um contato direto com a natureza, as crianças têm muita diversão e os quartos são muito agradáveis, todos rústicos que você se sente em uma própria fazenda. Então anote aí na sua agenda, a próxima viagem vem aqui para o Hotel Fazenda Igarapés, pertinho de BH, pertinho de você.